Namastê. Estamos aqui direto da Figueira Branca da Ilha de Anchieta, Ubatuba, para falar de um tema bastante interessante, que é como antigamente as pessoas aprendiam sobre a vida dentro da cultura védica. Eu já tenho outros vídeos falando sobre a relação de Guru Shisha e tal, que é a relação do aluno e do mestre, aluno-discípulo, mestre-discípulo. E tem outro aspecto que é a natureza, que dado hoje onde a gente está, acho que é válido de ressaltar. Uma parte muito grande da cultura védica se dá através da presença dos lugares e das práticas que pessoas já fizeram em determinados lugares. Uma das coisas que materialmente tende a, digamos assim, conseguir expressar isso com muita facilidade são essas grandes árvores centenárias. Essa árvore daqui, ó, ela meio que... A outra parte que está para trás, a gente não consegue ver tanto. Então, alguns lugares como essas árvores ou lugares tipo cavernas também dentro da cultura védica, isso tinha bastante importância e recorrência. São lugares que mantêm a potência, o Shakti, vem vindo um jet ski, algo do gênero, do campo vibracional onde determinados tipos de informação são acessados. A gente hoje em dia tem esse conceito muito com a noção de antena de celular, né? Se eu estou aqui com o meu celular gravando esse vídeo e quero falar com alguém pela internet e não tenho uma antena de celular presente o suficiente para conseguir expressar isso, eu posso até gravar no meu celular, mas fazer um live do YouTube não vai rolar. Então, da mesma forma como hoje em dia a gente tem essa visão de torre, de antena, de transmissão, antigamente essa percepção se dava através de totens, de lugares sagrados, lugares santos, onde existia, de um ponto de vista energético, às vezes ainda hoje existe, às vezes já está, digamos, desfragmentado, grandes campos de potência de conexão espiritual, Stonehenge da vida e etc. A Chapada do... aquele lá de Brasília, Alto Paraíso, etc. Trazem a capacidade da gente, simplesmente por estar num lugar, conseguir, pela potência, pelo campo energético do lugar, se conectar a determinados ensinamentos, a determinados mestres, a determinadas egrégoras e etc. Então, voltando ao tema do Guru Shisha, o ensinamento na cultura védica era, no geral, feito embaixo de árvores que traziam um elemento de sattva à mente das pessoas e faziam com que elas tivessem mais facilidade de receber aquela informação, porque a conexão, digamos, baixada pela árvore ou pela caverna ou qualquer coisa assim, santuário, deidade, etc. O tema da deidade já é uma outra questão, mas aqui a gente está falando de deidades mais naturais, tipo árvore e caverna, basicamente. Algumas vezes, alguns tipos de ruínas também poderiam ter essa característica. Mas a ideia é que esse ensinamento não era feito dentro de parede, de quatro paredes, etc. Porque o prana permitia a observação de uma coisa muito mais abrangente do que só o que está acontecendo num espaço selado e hermeticamente fechado, vamos dizer assim, entre aspas. Hoje em dia, a gente tem muito essa visão de YouTube e ou coisa que você está conseguindo assistir por essa câmera aqui agora e tal. Só que existe muito mais coisa acontecendo nesse espaço, nesse instante.
Eu sei que você vai ficar de cabeça para baixo agora, vamos te ajudar para o caos não ficar completo. E essas coisas, elas também fazem parte do processo de aprendizado. Quando cada pessoa está num ambiente onde a presença da energia da árvore, ou a presença da energia da caverna, estão ali, o topo da cabeça fica muito mais nítido. O topo da cabeça é, digamos, o nosso heliporto de consciência cósmica. Não que a gente não possa ter consciência cósmica através da sola do pé e outros centros de energia também. Mas o topo da cabeça é bastante importante. Então, assim, vamos tirar aqui o chapéu agora de sambista desse instante. E ressaltar o quanto é importante a gente ter o contato, na medida do possível, né? Presencial com os nossos professores e ter o contato presencial dos nossos professores em lugares onde haja muita presença de prana. Agora que o ambiente está mais só com a cigarra, instantaneamente a capacidade de presença e de banho de prana que a gente recebe simplesmente de estar nesse lugar, né? Tem um... eu não sei qual é o nome especificamente ainda, mas quando eu estava lá no Shuddha Dharma, no Ashram do Rogê, lá em Araguari, a gente, uma das coisas que perguntou era de um quadro que tinha lá. E aquele quadro era de um dos mestres que só transmitia o conhecimento dele através do silêncio. As pessoas sentavam, entravam em estado meditativo e a partir da presença energética naquele momento, muitas dúvidas e muitas questões eram respondidas, não porque o professor abriu a boca para buscar comunicar isso de uma forma textual, mas sim porque o guru ali estabeleceu a sua presença energética. Isso facilitou aos estudantes, os xixas e tal, a receberem um pouco daquele campo de vibração que age diretamente na nossa consciência. Então, isso dentro da cultura védica é tido como a forma suprema de aprendizado, porque é apenas consciência ressoando consciência, sem exatamente existir uma vibração mais densa no campo material e tal. É claro que para nosso dia a dia contemporâneo, onde a gente está muito acostumado a ter muita perturbação de barulhos e pessoas e celulares e música alta, etc., esse campo de frequência fica mais difícil de acessar, porque o nosso sistema energético ele se protege dessas frequências mais densas se fechando, tapando o ouvido aqui significa fazendo com que a nossa capacidade de escuta mais sutil fique um pouco mais restrita, como um mecanismo de defesa. Mas quanto mais a gente senta para meditar em ambientes onde a disponibilidade prana é muito intensa, né? Por exemplo, a gente está aqui numa praiazinha onde vocês devem estar escutando o barulho do mar, e ele só faz assim, tchua, tchua, tchua. Isso é uma forma muito sátvica da água do mar disponibilizar a prana para a atmosfera. Por isso que a gente muitas vezes se sente bem à beira de cachoeira e etc. Não quando está muito intenso, porque isso já faz com que o prana ele fique muito rajásico e tal, e ele não entre pelos nossos poros de uma maneira adequada. Da mesma forma como para a nossa pele absorver o óleo, ela precisa de um tempo para absorver aquilo, porque o tempo e a velocidade fazem parte da característica do que está sendo absorvido. Essa aguinha ali fazendo tchua, a cigarra fazendo um que seja, de vez em quando passando um passarinho, de vez em quando abrindo um pouco o sol, ajuda muito a gente a estar com o nosso, vamos chamar assim, ouvido espiritual, um pouco mais aberto e um pouco menos insensível, com um pouco menos de toneladas de cera de desconexão no nosso sistema. Bom, então eu sugiro vocês a
sempre procurarem algum lugar com mais natureza e tranquilidade para sentar para meditar, que seja uma vez por semana. Isso já ajuda bastante. Porque esse espaço de silêncio interno e presença externa é uma das formas mais simples e ancestrais de, vamos chamar assim, reconectar a nossa intuição. É claro que você consegue fazer isso em São Paulo, no Rio de Janeiro, qualquer coisa que seja, Nova York da vida. Mas é um pouco mais difícil. E para quem está começando a meditar, para quem está começando a fazer prática espiritual, pelo menos na perspectiva de outros, a casa 12, onde envolve a espiritualidade, também envolve estar em lugares ermos, em lugares onde tem poucas pessoas falando, onde o que você mais escuta é som de cigarra, passarinho e ver passarinho voando. Porque é por isso que esses retiros espirituais sempre tiveram como uma tônica na terapêutica, não é a palavra certa, na programática também não é, na metodologia aqui. Na metodologia do processo de desenvolvimento espiritual, retiros de meditação, de silêncio, de introspecção, como Jesus foi fazer no deserto, etc., sempre foram uma ferramenta muito importante para se conectar um pouco mais com a natureza e de se conectar um pouco mais com a natureza, conseguir se conectar um pouco mais com as esferas mais sutis. A gente está agora chamando vocês, ó, o barco chamando vocês a participar dos nossos retiros do Namastê Sattva, que são retiros muito focados nessa dinâmica da presença, do estar ali, de fazer a prática junto com outras pessoas, porque eu e a minha esposa, a gente considera que a gente já está num lugar de organização e equilíbrio interno de poder oferecer um pouco dessas práticas que a gente faz no dia a dia para a gente mesmo, mas também facilitar as pessoas que querem começar a ter uma prática espiritual, querem começar a ter uma caminhada espiritual, querem começar a ter um processo de desenvolvimento espiritual, cura, qualquer palavra que você queira nesse sentido, tanto faz. A ideia desses retiros é muito gerar o espaço de conforto externo com a alimentação Ayurveda e tal, mas também gerar o espaço interno de muitas pessoas meditando, fazendo muito bom, para a gente, digamos, potencializar o nosso campo bioelétrico, o nosso corpo prânico, de uma maneira onde a gente consiga ter um banho de presença divina. Olha o sol, agora está espetacular. Enquadrou bem. Valeu aí, Suri. Então, se você curte essa ideia de participar de retiros, de meditação e de mergulho interior, faça isso com qualquer pessoa que você sentir chamada. Se você sentir que a nossa proposta está te chamando, entre em contato com a gente. Um dos e-mails que é bastante seguro de deixar gravado no vídeo é cursosayurveda@gmail.com. Aí outras informações vocês encontram aí na descrição do vídeo e também de WhatsApp, etc. e tal. Porque esse vídeo está sendo gravado hoje, dia 29 de janeiro de 2019. Sei lá quando você vai estar assistindo isso, mas espero que esteja chegando num bom momento, ok? Então, tá na hora da gente voltar para pegar o nosso barquinho, fazer um aqui para fechar o vídeo. Se você quiser fazer junto também, fica à vontade. Aguardo vocês. Ou que vocês tenham bons retiros em outros cantos também. Até mais. Psicologia Védica com Thiago Namastê. Autoconhecimento para transformar a sua vida.
Namastê. Fantástico! Conheça a joia da coroa no nosso canal Setor de Psicologia Védica. Senta, assiste lá, que tem um material muito bom. Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer receber Namastê. nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Quer namastê! marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 Hari Om.